com Larry Wilcox. Eric Estrada. Também estrelando Robert Pyne. Uma distribuição United Artists. É, gente, nada como um belo jantar. Vegetariano, é? Bom, vocês vão me dar um tempo, mas é que eu vou comer um belo de um hot dog. Eu volto já. Tem toda. Bem, por onde começamos? Bem, planejamos nos familiarizar melhor com a cidade. E que tal as ruas laterais a Pacífico, perto da joalheria? Vamos. História de hoje, Os Trombadões, segunda parte. Versão brasileira BKS. O síndico deve ter visto e eu posso ser despejado. Você reclamaria se fosse o Roy Clark? Claro, se ele causasse toda essa confusão. E a lenda rosta? Vamos. Viu como vai a minha vida? Eu tento ter calma. Calma? Mas... isso está tão calmo como a Terceira Guerra Mundial. No meu ramo, isso é calma. Essas fãs aí, eu nem sei de onde vem, mas eu devo tudo a elas. Jimmy, quem trouxe toda essa tranqueira pra cá? Bom, eu pedi para uns caras trazerem. Eu sabia que não se importaria. E mandei trazer umas comidas da mercearia por minha conta. Mete a cara, Ponte. Pode se servir. Escuta aqui, Jimmy. Você disse que queria um lugar para ficar só, descansar, se esconder. Tá certo. E aqui é joia. Eu me sinto seguro aqui.